Basicamente dança em casa, é do Itapuã. 10 anos de Arraiá. Traz como tema o sertão que é o mundo, movimento arboreal de Ariano Suassuna. Casal de noivos, Carlos e Ludmila. Marcador, Anderson. Vamos vocês. A quadrilha pula Fogueira. Vixe Maria, muito obrigado, vice. E vamos começar assim. Sou bonita, brincante e popular. E vim trazer pra esse arraiar o sertão que é o mundo, movimento armorial de Ariano Suassuna. Que em 1942 mudou-se para Recife, ali do ladinho da nossa Pernambuco, e lá teve contato com os primeiros elementos da cultura popular, o circo e o teatro de movimento. E foi com esses dois elementos que a nossa história começou! Aumenta a luz aqui, seu maneiro! Sobre unidas elementos dispares, o erotipo e a cultura popular nordestina, nascendo aquele que ficaria conhecido como movimento armorial. Eu trouxe alguns personagens da cultura popular, vice, não trouxe todos, mas trouxe alguns, e vamos representar esse aqui mesmo. Atenção! Receba a nossa cultura! É a minha cultura popular diante desse povo. Essa é a cultura de um povo que eu vim valorizar e vim nesse arraiar. Eita, vamos deixar a campanha. Vixe, a criança que valoriza o teatro, a pintura, a dança, o ritmo e o povo nordestino. Atenção, Muganga! O palhaço da infância de Ariano Suassuna, Gregório chamado Danado, Carlos também Maria Flor, uma boneca de bambolego. Foi com esses dois elementos que a história começou e a valorização do movimento armorial. Vamos brincar de empanada? Vem! Vixe Maria, essa é a brincadeira de Maria Flor, a brincadeira da empanada nordestina. Eita! E como dizia o Willy Costa, vamos movimentar esse vamos? Vem! Profissão? Artista. Respeite. Eita Maria! Atenção, Cangaia! E vem! Vem fazer parte dessa festa você também. Foi! Cumprimentou! Aos seus lugares! O erotipo e o popular eu faço arte, pois o Nordeste cai em mim cada parte. Eu canto, eu brinco, eu danço, faço voz de folia, sou brincante na alegria. Atenção! E vem! Turma roda armorial, remistura a tua cria com arte barroca, trazer um pouco do folclore nordestino em pleno esse arraiar, fazer um canga e trazer cangaia pra vocês. Vixe Maria! Cansou? Vamos embora, meu povo! Vamos embora, minha gente! Que ainda tem cana e mais pra mostrar nesse arraiar. Atenção! Suassuna, poeta, dramaturgo, escritor, mas acima de tudo, nordestino! Essa é a dança do corpo nesse arraial! Vixe Maria, pô! Vem!
a fé e do povo nordestino, a sua devoção. Disse, atenção, galera! Marcou, Claudinha! Vixe Maria, Essa parte eu não conheço igual. vamos embora, que queira não vai saber! Morre a gostoso, nasce um carnaval. Abriu do Pode céu! acreditar. E vamos gloriar esse céu! Pra se Seja o que você resolver. pedir! Felicidade tá. Atenção! Eu sou o ponto certo. É só Sai você. do céu! Eita, pessoal! No erotismo popular eu faço arte. Quando o Nordeste está aí em toda parte. Eu canto, eu brinco, danço, faço toda tribulia. Sou brincante da alegria. Em céu do Carê! Oxe, tu quer derrubar o povo, danado? Calma! Oxe! Menina, você vai ouvir. Segue com a mulher! De amor. E transcende! Eita, que legal! Olha da tua lua! Eita, Gregório! E Assaré! Assaré, pra quem não sabe, é o sambinho do meu padrinho Valicício! Eita, meu padrinho Valicício! Menino! E costurei! E olha espelho, pessoal! Eita, danado! Olha o espelho nesse arraial, pessoal! Atenção! Marcou a cria! Você vai ouvir palavras lindas de amor que vem de um coração menino, negro e nordestino, deste cantador. Marcou a cria! De bom, essa parte eu não conheço igual. Se pega o polo e não esconde, Menino! morre a Eu tristeza já e vou cantar, não? menina, pode Marcou, cancaia! não ver Se se vê se o game envelhecer, eu vou mostrar pra vocês o povo do Nordeste. É hora do forró! Essas coisas do forró, isso é uma dança danada. Chama esse povo pra dançar forró do nós, pessoal. Vixe Maria! Oi, mano! Vem, meu bem! você está aqui, Dança, Maria! Eita, Gregório! Ô, Maria! Aqui na tua boca! Segura essa danada! Tua cunha não é sua mulher! se você quiser. Vixe Maria! E leva tudo essa história que é cheia de harmonia! Assim não tem, você tem um lei. Os artistas vêm trazendo o movimento harmonial! Você vai ouvir palavras lindas de Atenção, amor pessoal! que vem de um coração Marcou a cria! nordestino, deste cantador. Abriu, pessoal! Prepara a baixinha da rua! Atenção, companhia! Oi! Abriu, puxe! No camoquinho! Vixe, Maria! É Gregório também, pessoal! Esse é o X da representação da Chilona da Lua, pessoal! Terceira! Segue, passa aí, ó! Fica de fila, Sura!
carinhoso, danadinho de bom. Não conheço igual. Se pega o polo e não escolhe o tom. Vixe Maria, meu povo! Fica pra ver, fica pra apreciar! Se pode resolver. Eita! Sou o Eita! Eita, Ave Maria! Para o fone, sanfoneiro! Oh, do céu, não. Quem gostou pode bater na palma da mão. Eita, essa também por que não tá pronto? Pessoal, é hora do casamento, pessoal! É o casamento popular de Gregório e Maria Flor. Vai acontecer bem sábado. Assunto só. Não acuia não, você sanfoneiro? Casamento popular, casamento de casamento, o Cico e o Tiago de Mamulengo. Pois se plantar no molhado, quando crescer mata gente. E vamos chorar! Quando a saudade invade o coração da gente, pega bem, eu te corri um grande amor. Não tem conversa nem cachaça, nem de jeito nenhum. Amigo do peito que segura o choro. Quando a saudade invade o coração da gente, pega bem, eu te corri um grande amor. Não tem conversa nem cachaça, que de jeito nenhum. Amigo do peito que segura o choro. Que segura o chororô, que segura o chororô. Canta, pessoal! Saudade já tem nome de mulher, só pra fazer bem o que bem quer. Saudade já tem nome de mulher, só pra fazer o que bem quer. Pode ser valente e chorar, ter mundo de dinheiro e chorar. Mariano Suassuna, vigia da sua organização, ao povo nordestino, como dizia, que tinha animais misteriosos, orgulho, suco no meu orgulho. Agora eu vou fazer a minha representação ao povo nordestino. Olha o boi, pessoal! Aumenta mais um tiquinho, Samuel! Vai ser assim mesmo! Oxi, vai ganhar! Atenção, pessoal! Vem! Canta, minha família!
parece brasileiro. Algumas sociedades lutavam pelo dinheiro. Eveliam pelas terras, cobranças em tais de guerra, viados e cangaceiros. E corre da bola de número, lado de número, da captura que querem pegar. E corre da bola de número, lado de número, da captura que querem pegar. E corre da bola de número, lado de número, da captura que querem pegar. E corre da bola de número, lado de número, da captura. Atenção, pessoal! Xaxá! Dança, um desejo de menino. Xaxá! Cavaleiro do diabo, corre atrás de seu destino. Quem gostou pode bater na palma da mão e soltar o vídeo. Muito obrigado, pessoal! Esse é o Xaxá do Nacionalmente da Cultura Popular. Pessoal, chegou a hora de ir embora desse arraial. É a parte mais triste que eu vou dar pra vocês. O resto só foi alegria. Disse, vamos pegar a munganga? Seu bandeiro não acuda não. Que chegou a hora de nós ir embora desse arraial. Disse, dizer mais uma vez. Vou repetir toda a etapa. Tem que ter mais amor nesse movimento. Disse, tá precisando mais amor nesse movimento. Oxi, pessoal. Não vamos esquecer de despedir do pessoal não. Disse, vamos seguir despedir do pessoal daqui, ó. Tchau, vocês, disse. Foi um prazer conversar com vocês. Agora o pessoal tá aqui desse lado, disse.